Se tudo que o Naldo fala é verdade, ele poderia escrever um livro, galera. É só ele aprender a escrever. Agora, o Naldo, de verdade, vou falar aqui antes de chamar meus amigos, eu vou falar, o Naldo, com todo o respeito que eu tenho, eu gosto muito de você e a gente curte, mas você é um péssimo exemplo para as crianças. Sim. Não porque ele foi preso por porte de arma. Não porque ele andou falando umas merda aí em podcast. Não porque teve a CNH presa. É por fazer as crianças acharem que elas podem ficar milionárias sem ter o menor talento. Isso é um crime.